tô chegando aqui no shopping com a minha irmã, Paíla, e eu tô indo encontrar a Samantha. Ela, o nome dela no Face é Sankupla. Sankupla, é muito chique o sobrenome dessa menina. Ela mora fora do Brasil, não lembro agora direito qual é o país que ela mora. E ela veio aqui no shopping, né? Ele é o governador onde eu moro, gente, me encontrar. Então eu tô indo lá embaixo e daqui a pouco eu mostro pra vocês. Comprei um kitzinho pra ela agora aqui no Boticário. Ó, um sabonete esfoliante e um de barra, acho que de ameixa, se eu não me engano. Uma delícia. E como lá fora não tem Boticário, então acho que ela vai gostar. Nervosa. Mais ou menos. Uma sensação engraçada. Vamos por aqui? Porque aqui a gente vai passar a fase de natação e ela tá ali no cantinho, tá em frente do restaurante La Mori. Ai, também já tô cheia de fome. Muita fome, gente. E a gente achando que não ia ter fome, né? Ó, o Pedro. Olha essa colinha. Que gracinha. Botei aqui pra Priscila guiar pra Samantha. Então vamos sentar em algum lugar pra gente tomar café? Vamos. Mas vocês já almoçaram? Não, mas aí a mamãe. Gente, ela chegou, ela tá aqui, dá um oi, Samantha. Ela tem vergonha, então ela não vai falar. Mas a gente vai almoçar aqui no Balada daqui a pouco. E vou tirar umas fotinhas com ela, é claro. E daqui a pouco eu vou postar pra vocês, tá? Beijo. Oi, gente. Ontem acabei que eu nem fechei o vlogzinho do encontro com a Samantha, mas como ela não gosta de ser filmada, ela tava até com a mãe dela, então eu preferi não filmar. A gente conversou bastante, ela é uma querida. Samantha, amei te conhecer, amiga, obrigada por ter vindo, foi um prazer imenso. Eu fiquei muito, muito feliz, fiquei nervosa ao encontrar com você, confesso. E eu amei, amei, amei. Foi maravilhosa a nossa tarde, a gente almoçou junto, foi perfeito. Obrigada de coração, tá? Pelo seu carinho. Então, beijo, Samantha. Tchau, tchau, gente. Obrigada por assistir.